It's been you all along, but I've been too caught up to see it, baby. We can have it all if I just could get myself together. I'm not wasting another minute. If it goes up in flames, I'll take the pain. If I never try to get it, I can just forget it. I'm done playing the waiting game. I'm so done. I'm all done. I've been a million miles away, but you've been in my heart, somewhere down all this time hidden away. I'm not wasting another minute. If it goes up in flames, I'll take the pain. If I never try to get I'm all done playing the waiting game. Don't wanna spend one night without your love. Don't wanna miss one fight. So listen, girl. I'm not wasting another minute. If it goes up in flames, I'll take the pain. If I never try to get it, I can just forget it. I'm done playing the waiting game. I'm so done. Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje é segunda-feira e como vocês viram aí, já acordei cedinho, já fui levar o Bernardo pra escola, ele foi todo feliz. Há uns dias atrás o Bernardo tava meio que querendo chorar pra ir pra escola, sabe? Porque como aqui é semana sim, semana não, então acaba, né, gente, que pra acostumar é mais lento, né? Porque uma semana ele vai, outra não, confunde a cabecinha dele, né? Então ele foi super tranquilo hoje, eu não precisei nem acordar ele, ele já acordou automaticamente. Aí dei o café dele da manhã, arrumei ele, levei ele pra escola, né? E agora na parte da manhã eu aproveito que ele tá pra escola pra eu adiantar minhas coisas. Então eu já tomei meu café, fui lá molhar minhas plantas, né? Que eu gosto de molhar assim cedinho, tá um calor, né, gente? Então tô molhando mais vezes, né, as minhas plantas que esse calor. E aí eu já cuidei delas, aproveitei e dei uma lavadinha lá no piso também, né? E vou começar, né, minha rotina aqui em casa. Hoje a casa tá bem tranquila de arrumar, porque no sábado eu já fiz uma faxina boa, né? Então hoje vai ser um tapa na casa, gente, olha que beleza. Segunda-feira sem faxina, né? Vai ser só um tapa mesmo na casa, uma organização. Eu preciso mesmo é lavar lá fora, porque lá tá muito empoeirado. A gente mexeu com terra aqui esses dias. Vou até mostrar pra vocês. Já aterrou lá o quintal que tava faltando. E, gente, já ficou tão bonito. Tô imaginando quando tiver as graminhas. Essa semana ainda vai chegar as gramas pra gente tá colocando. Então, gente, imagina minha felicidade. Nossa, tô feliz demais que a gente tá finalizando o quintal. Vai acabar a poeira. Porque já tá com muito pó, né? Ainda mais que a gente tá mexendo com terra. Nossa, gente, vocês não têm noção. Tá muito pó mesmo aqui em casa. Tá pura terra as bancadas.
Por causa do tempo, né? Porque a gente tá mexendo com terra também, aquela terra vermelha, então sobe aquele pó todo, tá muito seco. Mas, gente, tá finalizando, né? Graças a Deus. A gente já comprou a grama, aí chega essa semana e depois a gente vai ajeitando o jardim direitinho, né? Vou mostrando pra vocês. E a gente tá muito feliz de estar já finalizando, né? E hoje eu vou aproveitar pra dar uma lavadinha ali fora, porque já tem uns dias que eu não lavo e tá muito sujo. Então eu tava esperando pra lavar só quando a gente colocasse a grama, que aí ia durar mais. Mas não tem como não, tem que lavar, senão aqui dentro não dura limpo, né? Aí eu lavo hoje, depois que a gente plantar a grama eu lavo de novo, porque realmente suja muito. Mas aí vocês vão acompanhando o meu dia de hoje, né? Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Vou mostrar minha rotina aqui, né, do dia pra vocês. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo também aqui embaixo no canal, tá? Pra não tá perdendo os vídeos. E bora lá comigo nessa rotina. Deixa eu mostrar pra vocês como tá o nosso quintal aqui, gente. Olha só. Tá todo ajeitadinho, né, que o Cláudio limpou aqui tudo, nivelou, né? Então a gente comprou um pouco de terra pra poder nivelar aqui. Não sei se vocês lembram, tinha um buraco pra cá, ó. Tá vendo? E agora tá niveladinho, que ele aterrou aqui tudo. Olha só como que ficou bom. Nossa, deu outra cara, né? Olha só, já deixou tudo acertadinho pra gente poder colocar a grama. Pra cá também, nivelou tudo certinho. Aqui também, ó, tava precisando de mais terra. Ele já colocou, já acertou tudo. Ele ficou o final de semana inteiro mexendo nisso, sabe? Pra acertar as coisas, pra já deixar tudo certo pra pôr a grama. Então levantou um pó isso aqui, gente, vocês não têm noção. Mas, não, ficou bom demais. Olha só como ficou niveladinho, tá vendo? Tava um buraco aqui, não sei se vocês lembram. Tava um buraco, né? A gente até falou que ia precisar jogar a terra. Agora tá assim, ó, tudo certinho, tá vendo? Olha que maravilha que ficou. Pra lá também, ó, tudo niveladinho. Ali de Badalona tem umas baguncinhas, né? Que o Cláudio juntou ali no cantinho. Depois a gente vai dar jeito. Mas, gente, o restante das bagunças a gente já catou tudo, ó. Ficou tudo certinho, tá vendo? Olha que benção. Nossa, gente, eu fico imaginando isso aqui tudo verdinho, que eu já tô achando tão bonito assim, né? Depois que a gente deu uma limpada, já tô achando tão gostosinho. Imagina a hora que tiver tudo gramadinho, né? Tudo verdinho. Nossa, ficar bom demais, olha só. Aí já tá tudo assim, mais ajeitadinho, tá vendo, ó? Bem niveladinho. Nossa, que diferença que já deu, né? Aí daqui a pouco essa árvore enche de folhinha novamente, que ela já tá começando a dar as folhinhas dela. Vai ficar toda verdinha aqui, vai ficar linda as folhinhas. As primeiras folhinhas já tá dando. Ai, vai ficar lindo demais, gente. Nossa, tô sonhando aqui, viu? Com esse lugar. Vai ficar muito bom, graças a Deus. Aí depois a gente vai colocar os peixinhos ali, viu? A gente não esqueceu, não. Vocês estão perguntando pra gente quando que a gente vai colocar os peixes? A gente tava esperando plantar grama e tudo. Porque os peixes vai ser uma das últimas coisas que a gente vai fazer, né? Mas a gente vai colocar, sim, os peixinhos tudo direitinho ali na fonte. Fica imaginando a hora que tiver tudo verdinho, né? Vai ficar mais fresquinho ainda. Olha essa suculenta, que coisa mais linda. E eu jogo água aqui de mangueira nelas todos os dias. Mas elas estão amando, olha só como que elas estão lindas. Molho todo dia e aqui pega um sol bom nelas. Então elas ficam muito assim, bonitas, sabe? Daqui a pouco tá pegando um solão aqui nelas. Essas aqui também, como estão maravilhosas, ó. Depois tem que arrancar esses matinhos, né? Que já tá crescendo de novo, ó. Esses matinhos rapidinho crescem, né? Aí tem que ir limpando aqui de novo. E esses dias eu tava até mostrando no Instagram, gente. Olha o tamanho que tá já a cebolinha que minha mãe plantou. Vocês lembram o toquinho que tava? Tava um toquinho isso aqui que minha mãe tinha plantado. Nossa, gente. Olha os matinhos também já crescendo. Aí, olha só o tamanho que elas já ficaram. Tá lindas, ó. Essa semana mesmo, acho que dá pra colher. Cresceu muito rápido, gente. Olha só que lindas. Verdinha, grande, olha. Nossa, achei que foi muito rápido. Gostaram muito daqui, viu? Eu amo ter esses temperos em casa, ajuda tanto, né? Às vezes a gente vai cozinhar, não tem um tempero, você vem aqui e colhe. Depois eu vou plantar salsinha de novo. Eu tinha salsinha, tinha um monte de temperinho, né? Morreu alguns e tudo, eu desanimei. Mas agora eu vou animar de novo. Eu acho que vou fazer uma hortinha de temperinho, que é muito útil, né? Arrancar esses matinhos que tá nascendo aqui. Mas, gente, tá muito linda, né? Até mostrei lá no Instagram um dia desses. As daqui também tá muito bonitinha, ó. E esses dias eu tava até mostrando lá no Instagram, gente, que as plantas, assim, depois que a minha mãe mexeu, as plantas virou outra, né? Olha aqui, essa aqui. Essa aqui tava morta já. Ela brotou de novo, ó. Essa é a dinheira em penca. Ela era tão linda, cheia. Depois ela foi secando. Aí, ó, minha mãe mexeu nela. Eu sempre tô molhando aqui. Olha só que linda que ela já tá ficando. Já tá enchendo toda de novo, né?
a samambaia está aqui debaixo do pé se recuperando, no pé de limão. Né? Tem uma lá na minha varanda também que já está enchendo. Então, assim, nossa, as plantas estão gostando, viu, daqui. Eu não sei se vocês lembram como tava essa jiboia aqui, gente, quando a minha mãe mexeu nela. Ela tava num vaso de barro, né, de cerâmica. E minha mãe até falou no dia que as plantas não gostam, né, de vaso de barro, porque ele suga, né, os nutrientes da planta, é só a suculenta mesmo, né, que adapta melhor. Depois que a minha mãe tirou a jiboia de lá, olha como que ela desenvolveu, tá grande, com folhinha nova, tá linda, ó. Tá vendo que linda? Nossa, ela ficou muito linda, tava murcha, até querendo secar. Então, nossa, depois que minha mãe mexeu nas plantas, as plantas tá outra coisa, viu? Aí eu tô cuidando, né, mantendo tudo direitinho, ó, tá linda. Olha quem tá aqui, gente, a Keilita, gente, a Keilita tá aqui, né, Keilita? Né, Keilita tá suja. Aproveitou esses dias que o Cláudio tava mexendo com terra? Sujou toda, gente. Tô precisando de um banho, né? Então, precisando de um banho. Ela ama terra, ama, rola, brinca, cavaca, né? Faz buraco, faz muita coisa, faz muita coisa. Olha lá, a cor daquilo. Né, Keilita? Né, Keilita? Dá banho, né? Nossa, gente, olha aqui, tá puro pó. Nossa, Keilita, você tá muito suja, você tá muito suja. Aquela é pretinha, ó. Já tá ficando até amarela. Até amarela já tá ficando. Né? Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yet too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light. Baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light. Like you did last night. Like you did last night. Parei meu serviço lá rapidão pra poder ir buscar o Bernardo. Vim com o cabelo, dia que eu tava.
atrasei. Nossa, a gente nem vê o tempo passar, né? Passa tão rápido. Aí agora eu vou lá correr pra buscar ele. Esse suporte meu eu preciso trocar ele, gente. Tá balançando muito aí pra vocês. Como foi a aula? Foi boa? Uhum. O que que você fez de bom? Eu brinquei de massinha, brinquei de leve. É? Dá um tchauzinho aí pras meninas, ó. Tchau! Tá escondidinho ali debaixo. Aí, olha lá, ó. Foi boa a aula? Aham, uhum, foi muito boa. Muito boa? Eu brinquei de massinha, brinquei de Lego. Eu fui no parque e uma professora disse que podia ir só um pouquinho, mas foi muito divertido. Mesmo assim, porque tava muito calor, né? Foi bom então? Aham. Uhum. Tchau, meninas e meninos. Não dá tchau não, eles vão continuar acompanhando. Tchau. Consegui terminar de limpar a casa antes de ir buscar o Bernardo, né, gente? Ó, já tá tudo limpinho antes do almoço, olha que beleza. Nossa, como é bom terminar de limpar a casa cedo, né? A gente acordar cedo faz toda a diferença. E tá sendo muito bom na semana que tem aula pro Bernardo, que eu consigo acordar bem cedinho. E às vezes na semana que ele não vai pra aula, eu acabo dormindo até mais tarde, sabe? Tem que pegar esse hábito de sempre acordar no mesmo horário. Porque aí, olha só, já adiantei meu serviço aqui. Também hoje a casa colaborou, né, gente? Que como eu faxinei no sábado, hoje só dei um tapa mesmo na casa, né? Aquela limpeza bem rápida mesmo, sabe? Minha cozinha tava tranquila de limpar. As vasilhas aqui, eu coloquei tudo lá pra fora. Porque ainda eu vou limpar lá a área gourmet, né? Aí eu já lavo as vasilhas ali tudo junto. Aí pra ser mais rápido aqui, eu já coloquei as vasilhas tudo lá pra fora. Tinha pouca também, que foi só as do café mesmo. E já deixei aqui tudo certo, né? Tudo limpinho. Aí eu aspirei tudo e passei o mop spray, né? Que eu gosto do mop spray pra essa limpeza do dia a dia, sabe? É muito prático, ó. Fica bem limpinho, tá vendo? Quando o chão tá muito sujo, tem que ser pano e rodo mesmo, mop. Mas hoje que tá mais assim, só pra tirar aquela poeirinha, é o mop spray super ajuda, viu? Nessa limpeza assim do dia a dia. Aí pra cá também, ó, tudo limpinho, tudo em ordem, ó. Tudo organizadinho. Nossa, a casa até fica mais fresquinha, né? Porque tá um calor hoje. Esse banheiro aqui eu dei aquela limpezinha básica, né? Igual eu fiz lá em cima, que ele já foi lavado no sábado. Aí hoje eu dei só aquela limpeza mesmo do dia a dia, né? Ó, todo limpinho. Aqui na sala também, gente, tudo em ordem, ó. Graças a Deus. Ontem a gente curtiu bastante aqui essa sala, viu? Porque a semana inteira a gente tinha arrumado a sala. E, gente, eu tava numa correria fazendo tanta coisa, eu não consegui curtir minha sala. Aí ontem eu falei assim, não, eu vou sentar aqui e vou curtir. No sábado, no finalzinho da noite também, eu vim aqui e sentei um tiquinho aqui, né, gente? Que a gente tem que curtir as nossas coisas, né? Então, ontem nós ficamos aqui, assistimos filme, ficamos aqui no sofá, mas a sala acordou organizadinha, né? Eu só mesmo aspirei e passei o mop spray mesmo, só aquele tapinha básico. Gente, tô tão apaixonada na minha sala, nossa, tô muito feliz. Tava falando com o Claudio ontem, nossa, amor, às vezes eu até assusto quando eu chego aqui na sala, porque esqueço, né? Que a gente mudou, nossa, mas tá tão lindo, nossa, tô muito apaixonada mesmo pela nossa sala. Aí tá toda limpinha, ó. O chão aqui também tá todo limpinho. Gente, nesse calor, essa planta aqui, ela começa a murchar à toa, né? Então, eu sempre tenho que estar vendo a terra dela, que a terra dela tem que ficar bem úmida. Então, assim, todo dia eu tenho que molhar, senão ela começa a murchar, sabe? Mas assim que eu molho, ela já levanta toda de novo. Olha como que ela tá bonita. Eu amei ela aqui. Aqui no home office também, ó, tá tudo limpinho, organizado, ó. Tudo certinho, que eu já deixei tudo em ordem. Olha só, gente, aqui no meu quarto, ó, tá tudo limpinho. No sábado eu troquei a roupa de cama, né? Coloquei essa aqui, ó. Aí tá toda cheirosinha. Ó, passei o mop spray aqui em cima. Aqui não tava muito sujo, tava mais com os pelinhos, sabe? Cabelo, essas coisas. Então, aspirei e passei o mop. Aí nem tirei o tapete do lugar, só dobrei ele pra limpar por baixo, né? Ó, aí tá assim, esse cantinho, nossa, gente, tenho palavras, viu? Pra falar pra vocês o tanto que eu tô amando esse cantinho aqui do nosso quarto. Nossa, tô apaixonada nesse cantinho. Aí tá assim, ó, tá vendo? Todo limpinho, organizado. Aqui, gente, limpei a sacada. Na sacada eu passei, foi um pano, gente, que pensa num lugar que tá sujando, é essa sacada. É folha, poeira. E aqui eu coloquei um pano, ó. Porque senão ali de baixo passa folhinha, passa poeira. Cuidei das minhas plantinhas aqui também, limpei o chão e coloquei um pano aqui. Senão, minha filha, daqui a pouco é tudo sujo. Então tem que deixar o paninho aqui nesse tempo seco. Aqui no banheiro, ó, eu dei a manutenção, né? Ó, ficou limpinho. Limpei o box ali com removedor, né? Já ficou
tudo em ordem, né? A pia aqui também já limpei, que tava toda manchada, né? De pasta de dente, aí já limpei tudo, deu uma esfregadinha ali dentro. E ficou assim, gente, tudo em ordem, ó. E aqui no quarto do Bernardo também tá tudo em ordem, gente. O Bernardo tá até ali brincando, né, fi? Sim. Já tirou o uniforme. Aí já correu aqui pro quarto pra brincar. Ah, gente, eu não mostrei pra vocês, não. Olha lá onde nós colocamos a antiga TV. Ficou aqui no quarto do Bernardo, ó. Ficou bom demais pra ele ver os desenhos, né, Bernardo? Aham. É, e deu certinho. Colocamos aqui em cima do móvel, ó. Ele tá amando, que aí ele fica aqui, vê desenho, né? E tal. Você gostou da televisão aqui? Aham. Gostou? Eu fiz um monte de coisa. Eu brinquei de massinha. Brincou de massinha? A professora falou que mandou um trasquinho. Só que ela falou bem pouquinho, só que tem que lá bem pouquinho, pouco minuto, porque, gente, tava muito calor. Verdade, tá muito calor mesmo. Ele falou que brincou no parquinho, brincou de massinha. Eu brinquei de Lego. Nossa, que legal, hein? O que, que você aprendeu hoje? Aprendi muitas coisas. Amanhã você vai animado de novo? Passa rapidinho, né? Uhum. A hora que eu cheguei no portão, ele falou assim, mamãe, tava com muita saudade de você. E é isso, gente. Limpei a escada aqui também, tá limpinha. Aí agora, vou esquentar um almocinho pra nós. Como é bom, né, gente? Quando sobra comida de domingo. Que é bom que a gente não precisa mexer com o almoço. Eu só esquentei aqui rapidinho. Hoje somos só eu e o Bernardo pra almoçar. Então tá tranquilo, né? Então não precisei mexer com nada de comida. E sobrou até muita coisa de domingo, sabe? Aqui tem arroz de ontem. Aqui tem um restinho de feijão, como é só pra mim e pro Bernardo dar, então eu nem refoguei mais, não. Aí aqui tem batata e frango que eu fiz ontem, aí hoje eu só esquentei, né, a batatinha. Eu dei uma fritadinha agora, pra ficar mais crocantezinha, e o frango, ó, só dei uma esquentadinha, né, que eu fiz ontem assado, e ficou uma delícia esse frango. Aí aqui tem uma saladinha que eu só inteirei, que tinha um restinho de ontem, aí eu piquei mais um pouquinho aqui pra inteirar a salada. E é esse, né, nosso almocinho de hoje, ó, delícia. E bora lá, né, chamar o Bernardo ali pra nós almoçar, pra eu já dar um jeito aqui na parte de fora. Gente, pensa no calor que tá fazendo. Ó, tô até lumiando de tanto suor. Nossa, aqui tá muito quente mesmo. Debaixo dessa telha aqui, então, a gente quase assa, né? Eu até tava pensando em fazer um pão, aproveitar o calor, né? Porque é ótimo pra crescer pão. Mas como o pão tem que esperar crescer e tudo, eu acho que vai ficar tarde. Aí eu decidi fazer um bolo mesmo pro café da tarde.
né? E eu já limpei aqui as bancadas, o fogão, tudo direitinho. Só que antes de lavar o chão, eu já vou fazer o bolo, que aí enquanto vai assando, eu vou lavando aqui, que aí a hora que tiver tudo limpinho, né, e já pode comer o bolo, aí fica mais tranquilo. Então é isso que eu vou fazer aqui agora. Eu vou compartilhar com vocês essa receitinha. É um bolo de fubá que eu vou fazer, né? Eu tenho um queijo ali também, que eu acho que eu vou colocar no meio. Eu acho que fica bem gostoso, sabe? Com um cafezinho. Gente, tá um calor danado, mas a gente pensa logo no café, né? Do café a gente não abre mão. Aí eu vou fazer aqui à mão mesmo, bem rapidinho, pra eu continuar e dar uma lavadinha aqui na varanda. É bom que vai refrescar um pouquinho. Ô, gente, tô até batendo uma roupa ali. Tô lavando roupa desde sábado. Mas é muita roupa, nossa Deus, misericórdia, já guardei um monte e já estendi mais um monte e tá batendo mais, né? Então o barulhinho aí de fundo é da máquina de lavar. Aí já tirei os trem tudo que eu vou precisar pra fazer o bolo, pra não ter que ficar indo lá dentro da hora, né? Porque aqui fora ainda eu não tenho o armário, então tem que pegar tudo lá dentro. Então eu já trouxe tudo pra cá, aí eu vou dividindo com vocês a receita. Eu vou usar aqui pra essa receita, gente, 3 ovos, tá? Vou ir quebrando um por um aqui pra não correr risco de colocar estragado. Já coloquei meu forno até pra aquecer, pra já colocar no forno bem quente, né? Vou colocar aqui 1 xícara de açúcar e eu vou colocar aqui também 1/2 xícara de óleo. Aí vou misturar aqui os ingredientes à mão mesmo, pra depois acrescentar o restante, tá? Se você quiser fazer na batedeira, pode fazer também. Eu aqui é porque tô com preguiça mesmo de pegar. Já tô aqui, tô achando mais rápido bater na mão. Já bati bem aqui esses ingredientes, gente. Agora eu vou colocar aqui 1 xícara de leite. Colocar também 1 xícara de fubá. A minha xícara, gente, tem 200 ml, tá? Quem quiser saber a medida. Mas eu vou deixar os ingredientes na descrição direitinho. E eu já vou colocar aqui também, usando a mesma xícara aqui pra medir, 1 xícara de farinha de trigo sem fermento. Aí a gente vai mexer. Mexer bem. Esse bolo, gente, ele pode ser feito também no liquidificador, viu? Porque a massa dele é bem molinha. Então pode bater tudo no liquidificador também que dá certo, tá? E agora, gente, eu vou colocar aqui 1 colher de sopa de fermento em pó, tá? Fermento químico. E vou mexer aqui. Untei com óleo e enfarinhei a minha forma aqui, ó. Aí agora eu vou colocar a massa de bolo aqui. Aí eu piquei um queijinho que tinha ali na geladeira, um pedaço de queijo, sabe, que tava ali sobrando na geladeira. Aí eu vou incrementar aqui e colocar no bolo. Aí esse aqui é o queijo Minas padrão, mas aí você coloca o queijo que você quiser, né, que você preferir. Aí eu cortei ele assim em cubinho, ó, e vou colocar aqui no meio. Fica bom demais, né, bolo de fubá com queijo. É muito gostoso, dá pra colocar goiabada também, que fica bom. Ó, e tá prontinho, tá vendo? Aí agora eu vou levar pro forno, que já tá bem quente, que eu já deixei aquecendo, né, desde a hora que eu tava aqui mexendo. Aí vou colocar 180 graus por uns 40, 45 minutos, tá? Já coloquei o bolo lá pra assar, gente, já limpei aqui o que eu sujei, né, já guardei os ingredientes lá, já guardei as coisas lá direitinho. Já até lavei as vasilhas que eu sujei pra fazer o bolo, e tem as outras ali que eu já tinha lavado, né, escorrendo. Aí eu já coloquei tudo pra cima, tá vendo? Pra jogar uma água aqui agora, ó, né, pra dar uma apagada nessa poeira e ficar tudo limpinho. Thank you.
Finalizei aqui, ó, tudo limpinho, graças a Deus. Eu enxaguei umas duas vezes aqui que tava muito sujo, sabe? Muito pó. Mas, ó, ficou tudo limpinho, gente. Limpei a mesa aqui também. Coloquei outro caminho de mesa, né? O que tava aqui eu coloquei pra lavar. Aqui nas bancadas eu limpei tudo, ó. Ficou tudo certinho. Tava puro pó também, né? Ó, tudo em ordem. Coloquei um tapete limpinho aqui também, né? Perto do fogão. O fogão ficou limpinho também, que eu limpei pós-almoço. Ó, passei o Cif cremoso hoje. Ele deixa bem brilhante. Troquei o paninho de prato ali também, né? Já dei uma limpezinha aqui nas minhas coisinhas. E aqui na pia tá assim, gente, ó, tudo limpinho. Tem as vasilhas aqui pra guardar, que eu vou guardar depois que eu tomar meu café, né? Aí deixar elas aí, bom que ela seca, né? Que esse calor rapidinho ela seca e eu já guardo. Aí pra cá também, gente, ó, tá tudo limpinho. Joguei uma água nesse banheiro aqui também, que tava precisando demais, ó. Ficou limpinho, tava puro pó. Aí aproveitei que eu já tava jogando água, já limpei ali, já joguei uma água aqui, esfreguei. Ó, ficou assim. Tudo certinho, coloquei outros tapetinhos limpinhos. Então tá tudo em ordem, graças a Deus, né? Olha os cabelos, gente, tudo pra cima, né? Ai, eu costumo falar que quando os cabelos ficam assim pra cima é porque a faxina foi boa. Na verdade não foi faxina, né, gente? Aqui fora que eu já joguei uma água e tudo, porque tava precisando mesmo. Mas lá dentro hoje foi só o tapa mesmo na casa, né? Mas, gente, que delícia. Quando a gente lava a varanda, nossa, o cheiro muda, né? Fica mais fresquinho. Agora o sol também tá começando a ir embora, então já tá refrescando mais. Tava muito quente. Nossa, aqui, tô brilhando, né? Mas eu vou falar pra vocês, viu, gente? Dá muito trabalho, né, manter a casa limpa, organizada. Aqui em casa também, né, tem muita coisa pra limpar. Não vou mentir pra vocês, não, dá trabalho. Aí, às vezes, né, tem muita gente que pergunta se eu limpo tudo isso sozinho, se eu não penso em chamar alguém pra me ajudar e tudo, gente. É uma coisa, assim, minha, sabe? Que eu amo limpar minha casa, cuidar do lar, sabe? É uma coisa, assim, que eu gosto de fazer. Me dá prazer limpar e depois admirar o meu trabalho, sabe? É uma coisa que realmente eu gosto. Então, mesmo que eu divido durante a semana, eu não faço tudo num dia, eu prefiro eu mesma limpar. Eu gosto demais de limpar minha casa, é um prazer pra mim, sabe? Eu sinto como se eu estivesse cuidando daquilo que Deus me deu, sabe? Que Deus me confiou, a minha família, o meu lar, cada cantinho da minha casa. E o momento de eu limpar é o momento que eu agradeço também. Eu vou limpando e agradeço a Deus por ter a oportunidade de estar aqui em casa, cuidando da minha família, cuidando do meu lar, ver tudo em ordem. Ai, gente, pra mim é um prazer, sabe? Eu amo limpar minha casa. Vou dividindo durante a semana. Um dia eu dedico lá em cima, outro dia eu dedico aqui embaixo, um dia eu dedico aos banheiros, outro dia eu dedico aqui fora. E assim a gente vai fazendo. E aos poucos eu vou mantendo tudo limpo, né? Mas é um prazer pra mim, sério mesmo, gente, porque cada cantinho da casa, né, tem uma história, foi, assim, sofrido pra gente conseguir, então pra mim é um prazer, principalmente as varandas, né, que quem me acompanha aqui há mais tempo lembra que eu falava que eu era doida pra ter piso na minha varanda. Eu falava com Deus assim: Senhor, o dia que eu tiver piso na minha varanda, o Senhor nunca vai me ver reclamando de limpar as varandas. Porque tem tanta gente que tem piso, né, e reclama. Eu não, eu vou agradecer de ter um piso pra limpar. Eu já agradecia, né, gente? Na verdade, eu sempre fui grata e já agradecia. Mas eu sempre falava com Deus que quando tivesse piso, eu nunca ia reclamar do piso. Porque eu ia agradecer, né, gente? Porque eu quis muito ter piso aqui pra lavar, pra jogar água. Nossa, gente, pra mim é um prazer. Eu fico admirando, assim, e só gratidão mesmo a Deus, viu? Por tudo, assim, de ver tudo em ordem, limpinho, é muito gostoso. Tá tudo assim, ó, tudo limpinho, tudo em ordem. Sei que não, sim, vai durar muito, né? Porque aqui é aberto, então é época de queimada, as pessoas estão vendo muita foligem, folha, né? Mas só gratidão, né, gente, por ter saúde pra limpar, deixar tudo em ordem. A hora que sujar, a gente limpa de novo, né? E quando Deus abençoar, quero fechar aqui, ó.
que aí vai ajudar a manter limpinho, né? Ao nosso trabalho durar mais. Então, quando Deus abençoar, quero fechar aqui, né, direitinho. E pra poder durar mais limpinho, né? Mas, por enquanto, né, limpou. A gente tem um tempinho, a gente vai lá e limpa de novo. Eu não vi que tinha goiabada na geladeira, vocês acreditam? Aí, dava pra eu ter colocado no meio do bolo, né? Aí, como eu não coloquei, o que eu vou fazer agora? Vou fazer uma caldinha de goiabada pra jogar por cima do bolo. O bolo já assou, já desenformei. E eu vou jogar essa caldinha, porque, olha, imagina, o bolo tá recheado com queijo. Joga essa caldinha de goiabada, nossa, vai ficar tudo de bom. Coloquei aqui a goiabada, gente, uma xícara cheia de goiabada. E aqui agora eu vou colocar meia xícara de água, tá? E agora aqui a gente vai mexendo, que esses cubinhos aqui de goiabada vão ir desmanchando e formando a caldinha. Aí é só ir mexendo, tá? Tá quase tudo já dissolvido, tá vendo? Aí agora aqui, ó, eu gosto de colocar meio limão espremido pra poder quebrar um pouco do doce, né, da goiabada, pra não ficar muito doce. Mas se você não quiser colocar, não precisa, né, se você não se incomodar de ficar assim mais doce, né, não tem problema não. Mas o limão super funciona pra dar um pouco de ficar mais ácido, meio limão já tá ótimo. Aí eu vou misturar aqui mais um pouquinho e já tá pronto. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I Olha quem chegou, gente. Já tá deliciando o bolo. Beleza, gente? Cheguei numa ótima hora. Nossa! Gostou, amor? Não, ficou bom demais esse negócio. Gente, ficou uma delícia o bolo, viu? Podem fazer, tá muito bom. Recomendo fazer essa esse bolo. Essa caldinha ficou boa, né? Nossa, ficou melhor do que no meio da massa ainda. É. Continue sempre assim, vão. Cheguei já com essa recepção, né, gente? Nossa. Cláudio foi no oftalmologista. Uhum. Acabou de chegar, já chegou na hora do bolo. Eu pinguei um colírio lá, viu? Nossa, Deus, queimou demais, viu? Eu já percebi a hora que chegou aqui, achei o olho dele maior. Meu olho é pequenininho. É, o olho tá maior e mais branquinho, engraçado. Bom que lavou o olho, né? Acabei de tomar um banho, gente, que delícia, o calor tá demais. Abri a janela aqui do quarto. E tô aqui só sentindo o ventinho entrar, que agora começou a ventar, sabe? Nossa, que delícia. Eu não sei o que seria de nós sem esse ar que agora a gente tem ali, ó. Nossa, tá ajudando muito, que a gente tá dormindo com o ar ligado. Nossa, fica tão fresquinho. Nossa, muito bom. Mas agora até que tá entrando um ventinho ali, sabe? Gente, hoje fez calor demais. Eu acho que tá pra todo lado, né? A gente tá precisando de uma chuva pra apagar a poeira e refrescar. Aí tomei um banho, que delícia, gente, o banho, nossa Deus. Já aproveitei e dei um banho no Bernardo também. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui, já vou ver se eu já passo, né, os vídeos que eu gravei hoje ali pro computador pra editar pra vocês. Pra amanhã esse vídeo tá no canal, vou ver se eu posto mais cedo, né? Porque vocês gostam, né, da parte da tarde, quando eu posto o vídeo na parte da tarde, então eu vou tentar postar na parte da tarde pra vocês. É, e é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, né, do vídeo de hoje. Foi um vídeo mesmo da minha rotina, de dia a dia, que tinha já um tempinho que eu não compartilhava com vocês. Vocês gostam bastante, né? Se gostou, deixa o gostei aí, se inscreva aqui abaixo no canal pra não tá perdendo os próximos vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Yeah, sometimes we'll feel alone. In a second, I'll be right there. Turn around, let it rain. Turn around and let it rain on me.